Sim, eu ainda não acredito que a viagem já é amanhã. Ok, vou levar você. A viagem é só amanhã, então por que você já está com a roupa pronta? Por dois motivos. Por um meio motivo. E dois, não precisar perder tempo amanhã. Ah, eu acho melhor você tirar essa roupa antes que suje ou manche. Te vejo amanhã. Ah, ok. Até amanhã. Será que ela mentiu? Ah, ainda não. Vou voltar a dormir. Ai, que ótimo.